Olá, hoje eu vou ensinar como fazer um criatório de grilos caseiro. Bem, os grilos que nós vamos usar não é aquele grilo lá que canta, é este mini grilo. Bem, para isso você vai precisar de algumas plantas, terra, algodão e um aquário e um saco. Bem, os grilos eu consegui no meu jardim. Meu jardim é bem simples, né? É só um monte de vasinhos, negocinho. Então, você vai, primeiro de tudo, você vai pegar aqui o nosso aquário. Pronto, pegou o aquário. Você vai vir aqui com a terra e vai jogar um pouco de terra dentro do aquário. Joga um pouco de terra e enche só um pouquinho, só até a metade. Bem, depois que você encheu ele de terra, você vai começar a colocar as plantas. Eu vou cortar o vídeo e quando eu colocar todas as plantas, eu volto. Bem, galera, eu coloquei todas as plantas já. Agora, nós vamos vir e molhar um pouco o aquário. Eu molhei só um pouco ali, né? Agora, esta parte, nós vamos vir e colocar os grilos. Nós pegamos, abrimos, com muito cuidado, nós jogamos um grilo e jogamos aqui dentro. Só que nesta parte vai ser um pouquinho difícil, porque eles vão tentar escapar. Então, já que enquanto você faz isso, você vai jogando mais, você vai jogando vários. Eles pulam, voam. Aí você vai jogando eles lá dentro. Você vai jogando todos. Você vê se sobrou algum na garrafa. Não pode sobrar nenhum, senão eles morrem. Bem, segunda parte você vai tampar, esperar um pouco. Aí você vai molhar um pouco o algodão. Você molhou o algodão, deixa ele bem umidozinho. Aí você coloca aqui dentro. Aí você coloca aqui dentro. Você coloca em algum cantinho. Coloca em algum cantinho. Vem com o nosso saquinho para não ficar nenhum buraco aberto para eles fugirem. Coloca o saquinho. Vem aqui com a tampa e tapou. E assim que vai ficar o nosso terrário. Bem, ficou meio bagunçado por dentro, mas é só arrumar. Pronto, e aí está pronto. Eu vou mostrar só um grilo para vocês verem como que eles são. Espera. Aqui. Não sei se dá para vocês verem. Eles são bem miudinhos. E são fáceis de encontrar. Bem, espero ver vocês de novo. Tchau.